you don't try, try. You supposed to dey jai jai. Kill up for me, come person matter, person we don't mind. Boy, when I land softly. Desejar felicidades ao casal. Sejam felizes, né? Se você apanhar irmão Erasmo na casa vossa. E felicidade, só alegria, só alegria. Seja muita felicidade, muita bênção na vossa casa. Que seja, repito, de muita coisa boa, um apoiando um ao outro, porque isso aqui é casamento. Que Deus lhes abençoe muito, muita felicidade. Você merece tudo, tudo o que é de mais maravilhoso nesse mundo, vocês dois. Felicidade pro casal. Senhor e Deus, queremos abençoar essa aliança, abençoar, Senhor, essa união, abençoar esse casal. Te pedimos, Pai, no nome do Senhor Jesus. Ai, primeiramente, eu agradeço a Deus por esse dia tão especial e maravilhoso e também por esse homem que Deus me deu. É o que eu tenho só agradecer a Deus e tudo. O que eu posso dizer é que eu amo ela. Eu te amo, pronto, acabou-se. Erasmo José Fonseca da Silva, se aceita Inocência Gomes como sua esposa, para estar com ela na doença e na saúde, na riqueza e na pobreza, e principalmente amar por todos os dias de sua vida. Sim, eu aceito. Inocência Gomes, você aceita o Erasmo como seu esposo, se comprometendo a amá-lo, a honrá-lo, a respeitá-lo, a estar com ele junto na saúde, na doença, na riqueza e na pobreza, e caminhar com ele até o último dia de suas vidas? Sim, aceito. Muito bem. Podem trocar as alianças. Meu pensamento e só na voz. Minha maior desejo e amor, felicidade para nós. No coração os marçados e nas altas fim do mundo. Como ministro do Senhor,
nesse momento eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar, meu pai, Maria. De la savane jusqu'au village, c'est la grande fête. Même les fleurs chantent. J'ai la bim bim fait, j'ai bim bim fait, j'ai la bim bim fait, j'ai la bim bim fait, j'ai bim bim fait, j'ai la bim bim fait. Primeiro, eu gostaria de agradecer a todos vocês por estar presente nesse dia tão especial para nós. Vocês querem que eu fale em aramaico? Vamos brindar o nosso casamento. Felicidade para nós e para todos vocês! La savane jusqu'au village, c'est la grande fête. Même les fleurs chantent notre bonheur. E quero ver quem vai ser o sortudo, o próximo sortudo a casar. É um, é três, é quatro. Agora quero ver, quero ver. Se mulherengo tava na moda, mas já passou. Em todas as... Sujou. Thank you.
Juí, ano quando bem sim na casa, gato preto bari na cama, ano quando bem na casa também. Tanga don lambo tanga, tanga don set de gisga, e manla, a fair be manla. Tanga don lambo tanga, me senga hamga disna, e manla, nangul ni manla. Tanga chi, tanga chi, o bibo bach bilah.